Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é suicídio. Que diria você se ao receber um presente, não gostando desse presente, o devolvesse? Cometer um suicídio nada mais que isso. Devolver a vida que nos foi dada por Deus e a oportunidade de renascer aqui na Terra ou em qualquer outro planeta e dizer: não gosto desse tipo de vida, volto porque não gostei de viver assim e devolvo esta oportunidade a quem me deu. O suicídio realmente é uma coisa tão difícil de compreender quem é religioso, quem é temente a Deus, de cometê-lo. E é por isso que muitas vezes, estudando, qual é o motivo que uma pessoa religiosa a leva a um suicídio assim? Por quê? Quais são os motivos? A que isto pode ser atribuído? Muitos defendem como um ato de coragem. É um ato de coragem ou uma covardia de viver? Sim, porque viver não é fácil. Mas se viver não é fácil e a vida continua, nós vamos continuar vivendo com os mesmos problemas. Então, qual é o suicídio que nos vai fazer mais felizes do que aqui nós somos? Infeliz por infeliz, vamos viver, porque um dia após o outro, o que hoje é um problema, amanhã pode não ser esse problema. Se aquilo que nós queríamos e não conseguimos é motivo hoje de desprazer, amanhã pode passar. E o dia de amanhã pode ser tão melhor que não é motivo de carregarmos uma culpa tão grande para o mundo espiritual. Porque ao chegar lá, nós podemos imaginar a decepção e aquele que nos deu a oportunidade de vir e devolver esta oportunidade, será como que dizer assim: você vai tornar a repetir a experiência. Então, nós nos sentimos como uma criança que repete o ano por não ter estudado. Não teve coragem, não teve valor, não teve disciplina, mas ela tem que voltar se ela quiser ganhar o diploma. E o diploma de saber viver é tão importante. Todos nós devemos diplomar-nos nesta arte de saber viver. Suicídio? Nunca. Em hipótese nenhuma, porque não é motivo de ter nascido, ter nos carregado 9 meses uma mãe no seu ventre, ensinado a gatinhar, acompanhado os nossos passos e depois nós jogamos isso tudo para começarmos de novo. Religiosos ou não, não ao suicídio, absolutamente. Vamos ouvir as nossas companheiras Valquíria Ruiz, Eliane Haddad e Gisela Alexandre falando sobre suicídio. Gisela, qual a principal causa do suicídio? Então, a doutrina espírita nos mostra, olhando do lado espiritual, né, da doutrina espírita, ela nos diz o seguinte, que a principal causa é a fuga, é recuar diante das provas para os quais aquele espírito encarnado se dispôs, pediu para vivê-las, para vivenciá-las, em benefício seu, ou seja, para o seu aprimoramento. Uma pessoa, para reencarnar, um espírito para reencarnar, ele faz, em geral, né, faz a sua programação das experiências e das suas necessidades. E é frequente a situação em que ele foge desse compromisso. Então, e aí ele coloca toda aquela sua necessidade de aprimoramento, coloca a perder, ele perde o benefício da prova que ele deveria passar. Então, a principal, de todas as causas espirituais, a principal delas é o recuo diante das provas.
Eliana, em alguma situação justifica-se esse ato? De forma alguma, nunca. O suicídio é totalmente contra a lei divina, que preserva a vida e não acaba com ela. Então, qualquer situação de perigo que nós temos, por exemplo, nós vamos buscá-la, seja num afogamento, numa falta de ar. Nós queremos viver. Quando existe o suicídio, está-se impossibilitando que essa vida continue. Então, é um ato mais do que estúpido, né, em relação à lei divina. Gisela, quais as suas consequências morais? Então, como a pessoa tem compromissos assumidos antes de vir para uma existência, quando ela foge naqueles momentos mais difíceis, que ela julga que são impossíveis de resolver, que não tem solução e apela para colocar termo à vida, nessa situação, esses compromissos que ela assumiu são em seu benefício. Ela precisa da experiência para se educar, para se disciplinar, para se aprimorar. Então, se ela precisa passar por uma experiência que ela vai fugir, ela vai ter que voltar para refazer o seu caminho. E, com certeza, na sua volta, numa outra existência, ela vai ter que passar pelas mesmas experiências às quais ela fugiu. Ela vai estar numa situação, com certeza, mais difícil, porque tudo mostra pelas experiências que a gente tem, pelas leituras que a gente faz da literatura espírita, a gente verifica isso. A reencarnação sempre vai ser mais difícil do que aquela a qual ela fugiu. Então, aí é que está a fuga ao compromisso, a humilhação que ela vai passar por ter fugido a uma responsabilidade, por ter falhado. Então, aí é que está a maior consequência moral para esse espírito. Vai ter que refazer tudo de novo em situação muito mais difícil. Eliana, elas são iguais para todos? Não. Não, porque vai depender de cada espírito, né? Da história de cada espírito e de como ele vai reagir a esse ato. Então, muitas vezes a gente acaba lendo em alguns romances espíritas, em alguma literatura, o caso de um suicida. E aí se generaliza, né? Ah, porque se suicidou, vai acontecer isso. Não, porque cada caso é um caso. Todos eles vão ter o desapontamento, todos eles vão ter a consequência moral de saberem que desistiram de uma grande oportunidade, mas como isso vai se processar, de que forma isso vai se desenrolar no processo evolutivo desse espírito, vai depender de cada um. Gisela, o desencarne pelo suicídio está previsto na programação de uma pessoa? De jeito nenhum. Nas nossas programações, nós colocamos experiências a serem vividas. Nenhum espírito vem com o seu destino traçado para ser suicida. Na verdade, nessa programação que nós fazemos, até pode ser que passemos por um momento em que seremos tentados ao suicídio. Porque nós temos os antecedentes de outras existências, que são a nossa ficha corrida, como nós falamos, onde estão registrados todas as experiências que fizemos, boas ou ruins. Pode ser que tenhamos sido suicidas em outras existências. Então, nós vamos ser tentados em algum momento. Podemos ser tentados. Quantas pessoas não passam por essa experiência de ter vontade de se matar, de pôr fim à sua existência física? Na verdade, nós temos essas oportunidades para nos fortalecermos e vencermos, porque isso também é uma provação. Jamais é uma coisa, uma fatalidade, não. Vai vir na nossa programação escrito, temos que nos suicidar, em absoluto. Não faz parte de nenhuma programação. Nós temos que ter isso em vista. Não é karma de uma pessoa, como alguns falam. O karma é o suicídio? Não, de forma alguma. Nós temos que vencer essas vontades para que prevaleça o nosso livre-arbítrio sobre nossa vida, sobre nosso corpo. Eliana, o que acontece com o espírito de um suicida nos instantes após a morte? É complicado, Valquíria, porque ele vai por um problema e leva esse problema junto, porque ele continua vivo. Então, o que acontece? Da mesma forma que ele pensa que vai ficar livre com o suicídio, ao contrário, ele percebe que nada mudou e que os problemas ainda continuam. Gisela, pessoas que cometem suicídio sempre reencarnam com sequelas?
Então, é preciso a gente tomar muito cuidado quando a gente fala assim, que se vai reencarnar com sequelas. Claro que vai, mas o oposto não é verdadeiro. Ou seja, não é todo mundo que nasce com alguma sequela física, essa sequela tem origem em um suicídio em uma vida passada. Existem espíritos que pedem para nascer com algumas deficiências físicas para que sejam impedidos, tolhidos de fazerem mais besteiras e cometerem mais erros. Mas é uma questão de lei. A gente falou no início, na primeira pergunta, que nós temos no programa, enfim, nós sabemos que o perispírito, ele traz, ele mantém as agressões que nós cometemos contra ele. O suicídio é uma agressão ao perispírito, ele fica ferido. E é lógico que existe todo um processo de tratamento no plano espiritual que é tratado no livro Memórias de um Suicida, da Ivone Pereira. Todo o tratamento e tudo visa melhorar a sua situação, mas ele vai ter que passar por uma experiência na carne, ou seja, encarnado. Então ele vai nascer com uma sequela proporcional ao tipo do suicídio, a forma, a sua moral, se era elevado ou não, porque um espírito que tem mais conhecimento, que tem mais, que teve mais contato, por exemplo, um espírita, vamos pegar o caso de um espírita que conhece a doutrina espírita e comete um suicídio, ele tem um efeito muito mais grave, agravado, do que um que não conhece as consequências, que não sabe das consequências. Então, sempre haverá, ou em maior ou em menor escala, vai haver um reflexo, sim, na encarnação ou nas encarnações subsequentes, porque, às vezes, o dano que sofre o perispírito é tão grande que são necessárias muitas encarnações mergulhado em corpos com problemas. Eliana, a expansão do consumo de drogas, particularmente o crack, de efeito devastador, representa um caso de suicídio coletivo? Sim. Nós acompanhamos, né, o problema das drogas e nós percebemos que existe esse problema das drogas não só no Brasil, mas no mundo todo. E a droga acaba o quê? Limitando também esse fluido vital que o espírito traz consigo, como se fosse uma pilha, né? Quando nós nascemos, nós temos como se fosse uma pilha para nós darmos conta da nossa tarefa naquela reencarnação. E aí o que acontece? Quando nós vamos atrás das drogas, essa pilha ela vai se descarregando, porque nós vamos limitando esse fluido ao tempo que nós poderíamos ter para vivermos melhor. Então não deixa de ser uma forma de suicídio indireto, né? Involuntário. Né? Continuem conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos no Momento Literário, com Carlos Tuller. Olá, amigos do programa Vida Além da Vida, no nosso encontro de todas as semanas, no nosso momento literário espírita, onde nós procuramos trazer a vocês sempre uma indicação de uma boa leitura, de um bom livro, que nos traga mais esclarecimentos sobre o Evangelho, sobre os ensinamentos de Jesus. No programa de hoje, nós estamos tratando de um tema para o qual a doutrina espírita nos traz muitas explicações, muitos esclarecimentos, que é o suicídio. Escolhemos o livro Escada de Luz, onde Chico psicografou mensagens de espíritos diversos. A lição selecionada é a lição de número 8 e nos diz assim: é possível que a provação te visite algumas vezes. Quando isso ocorra, não te aconselhes com desânimo. Encoraja-te na fé e caminha para a frente com as tarefas que a vida te confiou. Não percas tempo com o frio do desalento ou com a febre do desespero. Ao invés disso, conquanto as provações te assinalem a marcha,
estende mãos socorredoras aos que talvez estejam suportando problemas muito mais difíceis do que os teus. Sabemos todos que a infinita bondade de Deus, que nos sustentou ontem, sustentará igualmente hoje, e dentro de semelhante convicção, manteremos a certeza de que com Deus venceremos. Emmanuel. Linda mensagem, não, meus amigos? Confortadora. Se você quiser conhecer mais sobre o livro que falamos hoje, mais sobre a doutrina espírita e o trabalho incansável dos nossos companheiros do plano espiritual, deixo aqui o meu convite. Visite-nos. Estamos na Livraria Editora Cultura Espírita União. Nosso endereço, Avenida Rangel Pestana, número 233. O nosso telefone, 3116-2768. E para você, internauta, o nosso site, www.cel.com.br. Deixo aqui meu abraço carinhoso. Nos encontramos no próximo programa. Vamos ao nosso plantão de respostas. Por que o suicídio é um ato equivocado? É equivocado porque chegamos lá em cima e vemos que estamos vivos, tão vivos quanto aqui estávamos. Então nos equivocamos de um caminho que não era o melhor. O efeito de um suicídio para o espírita é o mesmo que o de um assassinato ou desencarne por acidente? Para o espírita tem muito mais responsabilidade, porque ele sabe que a vida continua. Então, para o espírita, o suicídio tem uma responsabilidade muito maior. Mas quem o comete sempre traz uma atenuante. Há sempre uma oportunidade de acertar. Aquele que comete um ato errado, Deus, em sua infinita misericórdia, não vai permitir que um filho seu, por ter errado, fique penalizado para o resto da vida. Então, claro que nós teremos outras oportunidades, mas o espírita vai sofrer mais. Qual a maior lição pela qual o espírito de um suicida passa? De chegar no mundo espiritual e ver que tudo continua e ele carrega o seu problema para o lado de lá. Enquanto ele não aprender a desfazer o problema, aquilo que ele levou na mente, porque o laboratório de qualquer plano é na mente, é no espírito. E ele leva no espírito essa sensação do problema, por que se suicidou. Chega lá, ele está com o mesmo problema. Então, esta é a sensação difícil para quem chega lá. Tem que começar tudo de quando ele estava aqui e teve esse ato de deixar tudo de lado. Tem que recomeçar e começar a resolver o problema da melhor maneira possível, que deve ser resolvido. Por que crianças recorrem ao suicídio, muitas depois de matar outras pessoas? Nós estamos vendo muito ato de crianças exterminando vidas e depois se suicidando. Claro que é um ato de revolta, de desespero. É como dizer, não estou satisfeito com a vida nem com ninguém. Vocês são responsáveis que eu sofra assim. Quer culpar a sociedade e mata e extermina. Depois não há lugar para ela. Então, não há lugar na sociedade para quem comete uma atrocidade destas. Então, se mata também. E veja, é um ato que não devia ter começado por onde começou. É uma agressividade à sociedade. Então, viver em sociedade, conquista de convivência, fazer a sociedade melhor é diminuir os suicidas. Infelizmente, nos países muito aculturados, o índice de suicídio e de crimes é muito grande. Talvez porque descuidem da religião. No que o espiritismo faz a diferença na luta em se evitar que as pessoas se suicidem? É,
O Espiritismo ajuda muito porque esclarece o que é a vida após a morte. Chegar do lado de lá e ver que tudo continua, é uma vida em formas diferentes, mas que você carrega a sua vida através de tudo aquilo que você plasmou e viveu. Então, o Espiritismo ensina que o suicídio absolutamente não vai levar você a uma felicidade melhor. Muito ao contrário, vai chegar ao mundo espiritual carregado de problemas, cheio de culpas, com as mesmas dificuldades daquela que deixou aqui. Então, é a tal história. O Espiritismo educa, ensina para não se cometer atos desta agressividade com a própria vida. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Em nos referindo aos familiares queridos, observa que da cota de tempo que já despendeste em ansiedade na existência, talvez que a maior parcela terá sido gasta com preocupações em torno deles. Pais, filhos, cônjuges, irmãos, tutelados e companheiros, muitos dentre eles andaram em problemas, ameaçados, menos felizes. Terão sofrido tentações e jazem desorientados, suportando prejuízos, e se acham atormentados por isto mesmo em aflição e desânimo. À vista de provas atravessadas, provavelmente evidenciem alterações de comportamento e, por vezes, aversão, internado em erros e labirintos, cujos meandros obscuros levarão muito tempo a superar. Nesses lances críticos da experiência, perguntas habitualmente a ti mesmo, que fazer para auxiliá-los? Antes de tudo, convence-te de que não será lamentando ou acusando que te farás útil, nem tampouco largando as próprias obrigações, a fim de seguir-lhes os passos no desaconselhável tentame de arrebatá-los às lutas edificantes de que necessitam. No esforço de ajudá-los, lembremos nós mesmos, quando situados em certas encruzilhadas do mundo, reconhecendo que raras vezes, muito raras vezes, teremos seguido os avisos nobres com que alguém nos tenha brindado. Rememoremos as ocasiões em que teremos arquivado pareceres dignos e silenciado ante as apreensões de almas queridas, sem absolutamente deixar de lado as inclinações e propósitos que nos induziam para determinados tipos de aventura ou de ação inconveniente. Quando devas tolerar longos períodos de ausência dos seres amados, por haverem escolhido caminhos de que não possas compartilhar, recorda que eles estão procurando a realização de si próprios. Ao invés de estranheza ou censura, dá-lhes o valioso apoio de tua compreensão e de tua bênção. Podes, além disso, auxiliá-los através da oração, permanecendo em paz e amando-o sempre, na certeza de que a bondade de Deus, que te guia e te envolve, envolve e guia a todos eles também. Vida Além da Vida chega ao seu fim.
Até a próxima semana, se Deus quiser.